só na guia, Bato. Tenta segurar ele só na guia. É. Olha só, pessoal. Esse aí é o cão 7. Ele é um cão SRD. Ele tem 3 anos e meio. E ele apresenta aí um comportamento bastante agressivo. Eu diria que esse cão aí, fazendo uma análise sobre ele, eu diria que ele é 70% agressivo e 30% reativo. A agressividade dele chega a ser bem mais alta do que a reatividade. Tudo começou com a reatividade, na verdade, mas que virou um nível de agressividade e muita segurança, certo? E como você pode ver, você vai ver no decorrer, na verdade, viu no começo do vídeo, que ele é um cão bem estressado, né? Eu trouxe aqui um outro cãozinho comigo, olha como ele tá agora, né? Tá bem estressado mesmo, querendo ir pra cima, ele quer porque quer. Eu trouxe esse outro cãozinho aqui, que é o Apollo, um cãozinho já adulto de 7 anos, que não é meu, é de um cliente. Tomara que o cliente nem saiba que ele tá nesse treinamento. Tô brincando, são meus amigos e clientes, Manuel e Mônica, super gente fina, os proprietários, tutores do Apollo, esse cãozinho que tá comigo, fazendo um treinamento intensivo também, porque é um cão muito ansioso. Mas não é aqui do Apollo que estamos falando do 7 aqui. Como eu falei, eu perguntei aos tutores, são dois irmãos que convivem com ele, e eu perguntei há quanto tempo ele está assim. Ele tem 3 anos e meio, e eles disseram que tem mais ou menos uns 2 anos que ele começou a apresentar esse comportamento. Começou latindo para algum cão no meio da rua, e eles davam bronquinhas, né? Psh, ei, não faça isso, não faça isso. E o que é que acontece, pessoal? Às vezes nós achamos que essa bronquinha, ei, psh, não faça isso, dá um toquezinho na coleira, nós achamos que isso surge algum efeito. Mas na verdade, se o cão não parar, se ele atacou outro cão, se ele, de alguma forma, se ele se comportou de forma agressiva, de forma reativa, e aquela pequena bronca que eu dei, não faça isso, se ela não tiver nenhum efeito, ela vai servir como um reforço. Então o cão, ele vai continuar fazendo isso, ele vai continuar criando força nesse comportamento. E quanto mais força ele criar nesse comportamento, mais agressivo ele vai ser. Você tá entendendo? Então qual é o treinamento que eu tô fazendo com ele aqui? Um cão entrou na casa dele. Nossa, tem um cão dentro da minha casa. Isso não existe. Eu preciso matar ele. Eu preciso tirar a vida dele. Eu preciso expulsar esse cão da minha casa. Quem é ele para entrar na minha casa e ficar aí deitadão, como se nada tivesse acontecendo? Então o nível de estresse dele agora está muito alto nesse momento. Então qual é o treino que eu fiz? Eu me aproximei com o Apollo de longe, a uma certa distância. Eu pedi que colocasse a focinheira aí no 7, por quê? Porque o 7 poderia atacar o próprio tutor. Nesse nível que ele está aí, na verdade a focinheira é mais uma segurança para o próprio tutor, né? Eu não precisaria da focinheira porque ele está de guia, está longe de mim. Então não ia acontecer nada comigo e não ia acontecer nada com o Apollo, porque ele está com a guia bem distante. Apesar de não ser uma guia profissional, eles já encomendaram uma guia profissional, né? Um profissional para treino, uma guia bem mais segura, onde nós vamos fazer os treinos com mais segurança, tá bom? Olha só, ele sentou agora e era tudo que eu queria. Eu queria que ele sentasse. Então, quando ele senta, eu aproximo um pouquinho o Apollo dele, tá bom? Eu tanto me aproximo um pouquinho, coloco minha cadeira mais para frente, como coloco o Apollo mais próximo dele. Aí ele fica maluco de novo, maluco de novo. Ó, o Apollo tá mais próximo dele, eu afastei uns 30 centímetros só, me aproximei uns 30 centímetros dele, tanto eu como Apollo, e ele fica maluco de novo. Então o que é que eu quero? Eu só me aproximo de você quando você se acalmar. Fique calmo, ou sente, ou deite, que eu me aproximo de você. Então ele deve ter sentado nesse vídeo, ele deve ter sentado umas 3 vezes. É a primeira vez que eu estou fazendo isso, não tem como ele entender tudo em uma única vez, né? Em um único treino. Mas no decorrer da repetição, ele vai... Olha só, sentou de novo, tá bom? E eu vou me aproximar mais uma vez. Vamos lá, ó. Pego o Apollo, me levanto. E ele já tá bem mais calmo, mas vai... Com certeza ele vai ficar louco de novo, quer ver? Deixa eu levantar a câmera aqui pra você ver. Me aproximei com o Apollo. Ele tá lá, maluco, vem! Vem pro combate, vem pra rinha, vem pro ringue. Eu vou te pegar, eu sou mais forte. E agora ele já se acalmou um pouco de novo, tá bom? E o que é que eu quero que ele entenda? Se você ficar calmo, eu me aproximo de você com Apollo. Se você ficar estressado, não vai lhe levar a canto nenhum. Eu quero mostrar para ele, eu quero ensinar para ele que a calma dele, ele ficar um cão tranquilo, é bem melhor para ele. Tudo bem? Então, no final desse vídeo, eu vou até mostrar. Eu fiz um vídeo aqui rapidinho. Não, na verdade, acho que eu nem vou conseguir mostrar esse vídeo hoje. Eu fiz um vídeo rapidinho deles passeando na rua. Mas resumindo, pessoal,
Ele ficou, ele entendeu um pouco, não entendeu 100%, e tá um cão até bem mais tranquilo pro primeiro treino.